e tesouras longas, pinça e porta-agulha longa. Tá bom? Nós temos que ter nesses longos o maioengá e o filha, tá? Nós temos que ter, igual que nós colocaram, a mexembal, e a maio. Também é longa. Mas nunca podemos ter só uma e não ter a outra, né? No nosso número 11, o que que vem? As nossas completas, nossos fios, as nossas agulhas, tá? E as caixinhas. São elas que vêm aqui no meio, tá bom? No número 11, completa, gaze, fios. O nosso número 12 é os nossos materiais dinâmicos, os afastadores. Quando eu falo dinâmico, eles mudam de posição. Mas aqui nós temos os dinâmicos e temos os, o afastador, que é autoestático, que é o barulho do você. E quando eu coloco a válvula aqui para fundo, ele vira o quê? Verdade é, todos eles que eu coloco aqui, balcão. Isso, tá? E dinâmico por quê? Cadê a Goiânia? É porque coloca a Goiânia separada. Ah, entendi. Não tem alguma coisa? Porque ela, ela vem na caixa de Goiânia. A Goiânia é lá. Mas a Goiânia é. Não, aqui é tudo pra tudo. Lembra do caso que eu disse. Quando você vai lá, é um caso diferente. Quando eu levo, pode, pode colocar a Goiânia. Ó, Goiânia. E aqui, quando a gente coloca junto, é, mas nós temos ela reta com esse cabo aqui. Quando tiver esse cabo vazado, ela é uma válvula de balanço. Não, supra-tubo. Quando estiver dentro do afastador, ela é supra-tubo. Ela é balcão. Vira o conjunto todo, em vez de falar você, supra-tubo, nós vamos falar balcão. Que é o afastador, é o conjunto completo. Tá? Nós temos a espátula de reverdir, que é a sapata, né? Ou nós temos a espátula maleável, que ela tem os nomes aí. Como é que é o nome disso aí? Essa é a... Não fala. É a... Assim, a... É reverdir. Reverdir. E a outra? Quando? Seu nome? Fala, espátula maleável. Eu só quis dizer que ela tem nome, né? Mas é assim. Agora, vai ter, vai passar a pinça de específica com uma esterela, nós precisamos ter o esterômetro, nós precisamos ter algum tipo de um sacamioma, que é o sacamioma, são as pinças.